Olá, meus amiguinhos! Oi, família! Tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com a Laurinha. E nós vamos fazer o quê, Laurinha? Um pão de beijo. Esse pãozinho, ele dá para ser consumido para bebês a partir de 9 meses. Sabia, Laurinha? E quais são os ingredientes desse nosso pão de beijo, então? Nós vamos usar a chia, uma xícara e meia de batata doce cozida, uma xícara de polvilho doce, uma xícara de polvilho azedo e um quarto de xícara de azeite. E a chia nós vamos usar uma colher de sopa, né, Laurinha? Sim. A Laurinha vai colocar a mão na massa, não é mesmo? Sim. Então, deixa eu tomar isso. deixa. Primeiro vamos colocar a batata doce, que é uma delícia, né, Laura? Tu gosta de batata doce? Sim. Eu tô de papá. Ai, que delícia, né? E E agora? tem de salada. Isso. Salada é muito boa. Muito bem. Quer ajuda? Sim. Batata Depois doce. eu vou fechar tal. Pode mexer com a mãozinha, se tu quiser. Tá. É o nosso pãozinho de beijo. Vamos colocar o polvilho. Vamos colocar o polvilho azedo e o nosso azeite. Mão na massa, Laurinha! Uma colher de sopa da nossa chia. Viu? Uau! Misturar. Depois eu vou lavar minha mão. E isso, depois a gente lava, tá? Então, nós vamos misturar essa massinha, então, com as mãos. E depois, vamos fazer bolinhas e colocar em uma forma. E levar ao forno a 180 graus por 20 minutinhos. E vai ficar pronto o nosso pãozinho. Vai mexendo. Já já voltamos. Estamos fazendo as bolinhas. A Laurinha sovou bem a massa. Parece uma slime. Parece uma slime? É, ela fica parecendo. Até foi bom, Laurinha, tu lembrar disso. Fica parecendo uma massinha de modelar. É esse o ponto da nossa massa. E assim que você nem vou fazer a dieta. Fica, né? Eu quero fazer a dieta. As bolotas. Nós vamos finalizar então aqui, tá? E iremos colocar no forno. Nosso pão de beijo ficou prontinho. É claro que como é um pão para ser consumido com crianças a partir dos 9 meses, eu não acrescentei sal. Mas se for para a família, pode acrescentar o sal a gosto. Então, a Laurinha vai provar o nosso pão de beijo. É muito bom. Tá muito bom? Gostou? Você tem a mamãe tanuna. Ah, muito obrigada. Ele fica assim por dentro. E fica gostoso. Esse pão precisa tomar essas bolinhas. Ah, isso aqui é a chia, Laurinha. É. Chia é bolinhas. Assim, boa semana. Um beijo. Tchau. Tchau.